Beleza, galera? Leandro da Patulo Motors. Ensinar como que faz para colocar o código do som do Fiat 500 2013, câmbio mecânico. Ele tava com bloqueio por diversas tentativas, né? Só deixar o contato ligado até aparecer o código do som. Esse carro tinha perdido o código, o antigo proprietário perdeu o código. Então, se alguém tiver problema no código, só tirar o som, saca o som. Atrás tem uma etiqueta, bate foto da etiqueta. Eu comprei pelo Mercado Livre, custa R$59, é só procurar lá no Mercado Livre. Você faz o pagamento, a pessoa te chama no WhatsApp, você manda e ele manda o código. Ou ir na concessionária, é o mesmo preço, tá? Mas a concessionária demora um pouquinho mais. Então ele mandou o código pra mim. Agora para instalar, ó, já apareceu o código. Vem no botão dos números 5, 3, 4, 4. Pronto, o som já tá ligado, tá funcionando já. Para quem servir aí, é só fazer esse procedimento. Obrigado.